First Blood. Estão lá embaixo, ó. Ajuda a menina aí, ó. Ajuda a menina. Abaixa, abaixa, abaixa. Lá, tira na frente, ó. Double kill. Bora ganhar, sem brincadeira agora, hein? Pode. Esse cara aí vai se fuder com nós. Vamos lá ver as pessoas. Ah, mano, me derrubou. Nossa. Ele tá ali atrás aí, ó. Ele tá ali atrás. Double kill. A puta que pariu, tá o viado atrás do caralho aqui. Vai, inferno. Vai, inferno. Ah, mano, fora. Dois para eles. É, agora pode vir. Mandei a coxinha agora. Mas nunca fiz, não. First Blood. Vai, faz a vida aí, faz a vida aí. Ajuda aqui, ajuda aqui. Cuidado que eles estão aí, ó. Double kill. Ai, inferno. Triple kill. Vai, inferno. Dá pra nós virar ainda, vamos virar. Vai virar, velho. A gente vai nunca, puta merda. Você ficou boot, eu viro. Eu sou boot. Eu tenho uma zapa legal. E
Vocês não pegam nem colete, nem capacete. Por quê? Não, não empresta também. Aí, ó, vamos ficar sempre junto, vamos ficar. Nossa, dois girando no meu. Um ajuda o outro. Vai. Gabi! Ô, seu burro! Fica botando a cara não. Ai, seu bagulho, cara. Puta que pariu. Ninguém me ajudou, Slice. Double kill. Triple kill. Ah, mano, paga. Mata aí, menininho. Mata, porria. Ah, não vai dar mais não. Já era, terminou. Meu caralho. Bora jogar de novo.